O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, alguém aproximou-se de Jesus e disse: Mestre, o que devo fazer de bom para possuir a vida eterna? Jesus respondeu: Por que tu me perguntas sobre o que é bom? Um só é bom. Se tu queres entrar na vida, observa os mandamentos. O homem perguntou: Quais mandamentos? Jesus respondeu: Não matarás, não cometerás adultério, não roubarás, não levantarás falso testemunho. Honra teu pai e tua mãe, e ama teu próximo como a ti mesmo. O jovem disse a Jesus: Tenho observado todas essas coisas. O que ainda me falta? Jesus respondeu: Se tu queres ser perfeito, vai, vende tudo o que tens, dá o dinheiro aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois, vem e segue-me. Quando ouviu isso, o jovem foi embora cheio de tristeza, porque era muito rico. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Dentro de cada um de nós há um profundo desejo de eternidade e de crescimento, que só poderá ser saciado quando nos despojamos de tudo que nos amarra, nos prende e nos escraviza. Neste Evangelho, Jesus nos apresenta três degraus crescentes para que possamos perseguir esse desejo e atingir a perfeição, cumprir com os mandamentos que nos são dados para que tenhamos aqui uma vida feliz, despojarmos dos bens para dá-los aos pobres, desapegando-nos de tudo que nos prende aqui na terra, isso em favor de alguém, e finalmente segui-lo, aderindo ao seu projeto de salvação. Assim é que caminhamos em busca da perfeição e depositamos um tesouro no céu. É um itinerário natural. Todas as nossas ações devem ter um motivo e uma razão de ser, em Jesus. Crer nele e seguir a sua lei são o passaporte que nos levará a uma vida plena na casa do Pai. Quando buscamos a santidade, nós nunca estamos satisfeitos com o que somos. Assim sendo, não nos basta cumprir apenas as regras, pois a nossa alma anseia muito mais que observar leis ou regras. Fomos criados conforme a imagem e semelhança de Deus, que é perfeito, e perseguimos o estado da perfeição. Jesus Cristo é afirmativo e nos avisa: Não chegaremos ao céu pelo que fizermos de bom, porque só Deus é bom. Só Deus é bom, porém o homem persegue essa semelhança que está impressa no seu coração. A vida eterna começa aqui e atingir a perfeição do céu significa estar em perene comunhão completa com Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.